Olá, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaques essa semana. Campanha de mobilização contra a gripe começa em todo o país. Brasileiros vão poder abrir e fechar contas bancárias sem sair de casa. Escolha consciente e econômica. Na hora de comprar um carro, o consumidor pode conferir etiqueta que indica consumo e emissão de poluentes. E veja também, Brasil quer aumentar a exportação de produtos agropecuários. E a menos de 100 dias para os Jogos Olímpicos, tocha olímpica sai da Grécia com destino ao Brasil. O Notícia da Semana começa agora. Esta semana, mais 21 mil brasileiros conseguiram a casa própria. A presidenta Dilma Rousseff participou em Salvador da cerimônia de entrega de moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Com 4 filhos para sustentar, o aluguel era um peso no orçamento da Eugênia. Mas a partir de agora, esse dinheiro poderá ser investido nas crianças. Ela é uma das beneficiadas com o apartamento do residencial Coração de Maria, construído com recursos do programa Minha Casa Minha Vida, em Salvador. É muito difícil, né? Muito complicado para quem não tem uma renda fixa, né? Ter que arcar com essas responsabilidades. Mas agora isso já acabou. Agora minha história é outra. O Jader, de 9 anos, filho da Eugênia, está feliz porque vai ter um quarto para dividir com os outros irmãos. A gente vai ficar melhor, a gente vai ter nosso quarto, nossas coisas guardadas, tudo arrumado. Com a construção do residencial Coração de Maria, é como se uma nova cidade surgisse aqui no bairro Cassange, em Salvador. São 90 blocos com 1.800 apartamentos, onde vão viver cerca de 7.200 pessoas. Para se ter uma ideia do tamanho do condomínio, a população daqui será maior do que a de 22 municípios da Bahia, segundo dados do censo de 2010 do IBGE. E para atender a tanta gente, o residencial conta com 6 centros comunitários, 6 parques. Infantis, 6 quadras poliesportivas e 6 quiosques, além de ciclovias. Foram investidos mais de 115 milhões de reais na construção do condomínio. Cada apartamento está avaliado em 64 mil reais, mas cerca de 90% desse valor será custeado pelo governo federal. Mais 1.000 apartamentos do residencial Lagoa da Paixão, também em Salvador, foram entregues nesta terça-feira. A presidenta Dilma Rousseff chegou ao condomínio Coração de Maria, recebida por mulheres que manifestaram apoio ao governo dela. E com um sorriso e a alegria dos baianos! A presidenta destacou que o Minha Casa Minha Vida contempla as necessidades do povo brasileiro. Esse programa Minha Casa Minha Vida, ele tem algumas características que são muito importantes. Ele é um programa do tamanho do Brasil e ele é um programa do tamanho das necessidades do povo brasileiro, que nunca teve um programa habitacional à altura da sua necessidade. Eu queria dizer para vocês que no final de 2018, se a gente olhar, de cada 8 brasileiros, 1 vai ter sido beneficiário por esse programa. Dilma afirmou que o seu governo deu preferência aos mais pobres. O que nós decidimos? Usar o dinheiro que um governo tem para beneficiar aqueles que mais precisam. E só tem um jeito de assegurar que cada pessoa que precisa nesse país tem direito à sua casa própria. Só tem um jeito de assegurar. É o governo entrando com uma parte. E foi isso que nós fizemos. Vocês estarão pagando uma prestação bem menor, mas muito menor do que ou o aluguel que você pagava ou aquilo que você gastava para morar em algo que nem era seu. A presidenta voltou a dizer que o processo de impedimento sem crime é golpe e que não cometeu nenhuma ilegalidade. Eles falam que o impeachment é previsto na Constituição. Ah, o impeachment é previsto na Constituição, sim. Ele é previsto. Só que tem que aí eles não completam o resto da frase. Qual é o resto da frase? É
é permitido impeachment quando há crime de responsabilidade. Acontece que eu não cometi nenhum crime de responsabilidade. Por que que eu digo isso? Eu digo isso porque insistem em dizer que não é golpe. Ficam, de fato, muito incomodados quando a gente diz que é golpe. E é golpe por um motivo. Não há crime. Eu nunca, nunca recebi dinheiro de propina. Eu não tenho contas no exterior. Eu não sou acusada de corrupção. Segundo Dilma, o voto popular é a base da democracia. Ter direito à democracia implica, sobretudo, que nós vivemos num Estado de direito. O que é um Estado democrático de direito? Primeiro, a lei que vale para mim, vale para todo mundo. Ninguém está acima da lei. É essa a primeira questão. A segunda questão é que todo poder vem do voto popular direto. O voto popular direto. Esse impeachment sem crime, esse impeachment que é golpe, na verdade, ele é uma tentativa de fazer uma eleição indireta por aqueles que não têm voto. Desde 2003, o programa Minha Casa Minha Vida já atendeu mais de 10 milhões e 500 mil pessoas em todo o país. Foram entregues 2 milhões e 600 mil imóveis. Na fase 3, serão contratadas até 2018 mais 2 milhões de casas. E a Administração Pública Federal vai permitir o uso do nome social de transexuais e travestis em todos os documentos oficiais, como crachás e publicações no Diário Oficial da União. O campo Nome Social deverá ficar disponível nos formulários e sistemas de registro de informação. As mudanças foram determinadas em decreto assinado essa semana pela presidenta Dilma Rousseff. Uma pessoa que nasce João e hoje, né, ela tem a sua identidade como Maria, ela não vai ter no seu documento social, né, o seu documento, o nome Maria. Ela será conhecida como João. Portanto, essa falta de possibilidade constrange, promove preconceito, promove violência. Ao criar um nome social, né, dará a ela a possibilidade de ter o seu crachá, de poder ser chamado por aquilo que ela quer ser chamado. Todo crachá que a pessoa vai se cadastrar em todo o sistema, não é só no crachá, no sistema, vai ter lá, né, o nome de registro de nascimento e o nome social ao lado. A comissão especial no Senado, que analisa o processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff, ouviu essa semana a defesa da presidenta. Falaram a comissão, o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, e os ministros da Fazenda, Nelson Barbosa, e da Agricultura, Cátia Abreu. Os ministros apresentaram aos senadores argumentos técnicos contra as duas denúncias que constam no processo. 6 decretos de abertura de crédito suplementar no ano passado e o atraso nos pagamentos do Plano Safra ao Banco do Brasil também em 2015. Eles ainda entregaram planilhas fiscais dos créditos e pagamentos. O ministro da Fazenda, Nelson Barbosa, explicou a origem das receitas que foram usadas para a abertura de créditos e ressaltou que os decretos não representaram aumento de despesas, já que foram feitos contingenciamentos que reduziram os limites de gastos do governo. O orçamento é uma autorização que vem expressamente determinando quanto e onde o governo pode gastar e vem com uma previsão de receita. E por isso, ao longo do ano, o governo e edita decretos de programação fiscal e financeira adequando as despesas à evolução das receitas. Então, o crédito suplementar, o que ele faz é mexer nas alternativas em que pode ser gasto um mesmo valor financeiro. Esses créditos suplementares, esses 6 decretos assinados pela presidente, em nenhum momento autorizam o aumento de despesa financeira. Eles somente modificaram as alternativas em que poderiam ser gasto o mesmo valor financeiro. Fixado aonde? Fixado no decreto de contingenciamento.
Coube à ministra da Agricultura, Cátia Abreu, fazer uma análise sobre os pagamentos do Plano Safra. Ela explicou que o governo assume parte dos juros nos contratos de financiamento entre agricultores e bancos. Disse também que o pagamento das subvenções estava de acordo com as normas do Tribunal de Contas da União e que as medidas foram modificadas assim que o tribunal decidiu que o procedimento deveria mudar. O TCU, quando informou ao governo e exigiu que agora seria diferente, a cada 6 meses seria obrigatório o pagamento e não poderia mais ser postergado, aí sim o governo, em 2015, pagou quase 15 ou mais de 15 bilhões de reais de toda a subvenção atrasada e cumpriu à risca. Já o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, traçou um passo a passo dos fatos na evolução do pedido de impedimento. Ele ressaltou que a Constituição exige, para interromper o mandato de presidente, a comprovação de crime de responsabilidade, o que não é o caso da presidenta Dilma Rousseff, e que sem crime, o impeachment é golpe. O ministro ainda apontou vícios na tramitação do pedido na Câmara dos Deputados, que, segundo ele, anulam o prosseguimento no Senado Federal. Não pode o Senado aceitar algo desse tipo. Nós vivemos um Estado democrático de direito, temos uma Constituição a zelar. E não se pode praticar, ao arrepio da Constituição, um processo de afastamento de uma presidenta legitimamente eleita. Que se faça a discussão política, que no momento certo se vá às urnas, mas nunca que se viole a Constituição, Estado democrático de direito. Porque há se consumar esse processo, repito o que disse ao início, não é um impeachment realizado dentro da legitimidade democrática, é um golpe de Estado. Projetos importantes do governo federal aguardam votação no Congresso. O auxílio financeiro aos estados via Lei de Diretrizes Orçamentárias são alguns deles. O Congresso Nacional recebeu no ano passado, em 2016, projetos importantes do governo na área econômica, mas até agora não começou a analisar essas propostas. A paralisação na tramitação de projetos considerados estratégicos pelo governo na economia se deve, de acordo com a base aliada na Câmara dos Deputados, à disputa política no país. Nós já tínhamos indicadores de melhoria da situação econômica. Por exemplo, a balança comercial em recuperação e uma tendência de reindustrialização, um câmbio em melhores condições de contratação de exportações, uma estabilização da inflação e uma tendência de queda da inflação, uma estabilização da demanda de aumento da taxa Selic e já uma tendência de redução. Nós já poderíamos ter tido, nessa última reunião do Copom, uma redução da taxa de juros. E não tivemos. Havia indicadores econômicos, mas não houve ambiente político. Espero que nós retomemos a normalidade democrática, o respeito ao devido processo legal. A recriação da contribuição provisória sobre a movimentação financeira para financiar a Previdência Social é um exemplo de projeto na área econômica. Prevista no orçamento deste ano, a partir de setembro, com arrecadação de 10 bilhões de reais, não andou desde o ano passado. O mesmo vale para a desvinculação de receitas da União, que tem proposta para ser prorrogada até 2023 e permite ao governo remanejar até 30% dos gastos não obrigatórios do orçamento. Se a gente for analisar bem, realmente o governo federal, quando você tem uma lei de diretriz orçamentária, você amarra basicamente o governo federal a ter que cumprir os gastos. Então a margem que ele tem de flexibilização é muito baixa. A DRU permite, então, você aumentar um pouco essa flexibilização, aumentar um pouco essas margens, né, e você poder então alocar os recursos aí. A Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017, etapa anterior à elaboração do orçamento do ano que vem, também não começou a caminhar. O limite para aprovação é 17 de julho, antes do recesso parlamentar. E a paralisação acontece porque a comissão que vai analisar o projeto ainda não foi instalada. Outra urgência é a revisão da meta fiscal deste ano, que prevê uma economia menor para o governo por conta de uma arrecadação menor do que a prevista. Caso não seja aprovada até o fim de maio, vai obrigar o governo a cortar gastos. É crucial para o bom funcionamento da economia, o bom funcionamento do governo, que o Congresso Nacional ajuste a meta fiscal à realidade econômica atual. E eu queria ressalvar que o governo tem os recursos para pagar as suas despesas. O governo tem recursos na conta única, o governo tem compradores para os seus títulos públicos. Não se trata de falta de recursos por parte do governo federal. Se trata de falta de autorização legislativa para alterar a meta fiscal. A vacina contra a gripe H1N1 vai ser aplicada em 65 mil postos de todo o país.
A campanha nacional de vacinação contra o influenza foi apresentada essa semana em Brasília. É a 18ª edição da campanha. Neste ano, 21 estados e o Distrito Federal anteciparam as doses por conta da maior incidência de mortes ligadas ao vírus H1N1, uma variação mais forte da gripe. A antecipação começou assim que o Ministério da Saúde passou a disponibilizar as vacinas neste mês, quando foram distribuídas 30 milhões e 600 mil doses. É uma enfermidade muito contagiosa e que, infelizmente, este ano ela veio mais cedo do que os outros anos e nós tivemos que antecipar a distribuição das vacinas. Segundo o Ministério da Saúde, nos 4 primeiros meses deste ano, até 16 de abril, já ocorreram 230 mortes ligadas ao vírus H1N1 em todo o país. Um aumento de mais de 600% em relação ao número de mortes durante todo o ano passado. É por isso que prevenção é a palavra-chave da campanha, que tem como público prioritário pessoas com mais de 60 anos, gestantes ou mulheres que deram à luz há 45 dias e crianças entre 6 meses e menores de 5 anos. Quem tem doenças crônicas, como cardíacos ou com imunidade reduzida, no caso de portadores do HIV, por exemplo, também tem prioridade. A meta é vacinar 80% do público-alvo, estimado em quase 50 milhões de pessoas. A atriz Arlete Salles, que tem mais de 60 anos e estrela a campanha, fez um apelo à população. Eu peço, inclusive, aos familiares dos idosos que encaminhem seus idosos para os postos de vacinação. Até o próximo dia 6 de maio, o Ministério da Saúde ainda vai disponibilizar o restante das vacinas, que somam 23 milhões e 400 mil doses. A tendência, segundo o Ministério, é uma redução dos casos de H1N1 no país. Limpar com álcool as superfícies onde muitas pessoas colocam as mãos e fazem o manuseio, não tocar olhos, nariz e boca, ingerir grande quantidade de líquidos, principalmente também tomar muitos frutos cítricos, ao tossir ou espirrar, usar um lenço de papel ou a manga da camisa e também a lavagem frequente das mãos. São medidas indispensáveis e as melhores maneiras de se prevenir a doença. E os brasileiros vão poder abrir e fechar contas bancárias sem sair de casa. O Conselho Monetário Nacional aprovou essas operações por meio eletrônico. A medida faz parte do programa Otimiza BC, criado para ampliar produtos e serviços financeiros à população. Os bancos deverão adotar procedimentos para garantir a segurança. Em um acordo entre o Ministério da Agricultura e a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, APEX, vai reforçar a promoção do agronegócio no exterior. Entre as ações estão a criação de um banco de dados com projetos e um serviço de relacionamento com investidores internacionais. Ampliar as vendas de produtos brasileiros com a consolidação de países compradores no exterior e abrir novos mercados. Isto por meio de estudos, do aumento de técnicos em ações de inteligência e de encontros com grupos empresariais aqui no Brasil. O acordo prevê também a criação de um banco de dados, um guia de investimentos e um canal de relacionamento direto com grupos econômicos internacionais. Os investimentos previstos para os próximos 2 anos são de 12 milhões de reais. Entre os mercados prioritários estão a União Europeia, o Sudeste Asiático e o Oriente Médio. E os produtos são carnes, frutas e grãos. Eu te dou um exemplo. Nós tivemos uma missão há 3, 4 meses atrás na Rússia, onde, devido ao embargo da Europa em cima da Rússia, eles têm um interesse enorme em comprar produtos lácteos brasileiros. Então nós temos que estudar qual produto lácteo é esse, qual é o gosto, qual é a característica, qual é o tempo de duração desse produto, qual é a melhor maneira de exportar, qual é a região da Rússia que quer esse ou aquele produto devido à temperatura. É um estudo bastante complexo. A FAO, nos seus estudos, e as suas previsões para 2050, por exemplo, ela faz um cálculo quanto de alimento nós precisaremos, porque a população vai aumentar, mais de 2 bilhões de pessoas. E aí a FAO faz uma simulação dos países. Quais são os países que estão aptos e conseguem produzir esse alimento? E o Brasil está em primeiro lugar. A FAO espera do Brasil um aumento de mais de 40% para abastecer o mundo em 2050. Na hora de comprar um carro, o consumidor pode fazer uma escolha mais sustentável e econômica. Hoje, todas as montadoras já indicam nos veículos o consumo e a emissão de poluentes.
A iniciativa faz parte do programa de etiquetagem veicular. O Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular foi criado em 2008 para permitir que os consumidores comparem a eficiência energética dos carros de uma mesma categoria. Neste ano, todas as montadoras e importadoras de automóveis aderiram ao Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular e participaram dos testes coordenados pelo Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia, o Inmetro. Isso representa 90% dos carros vendidos no Brasil. A regra já atinge 795 modelos e versões. A expectativa é que até 2017 o programa seja ampliado para 100% da frota nacional. A novidade que existe nessa oitava fase do programa é que ele incorpora já todas as montadoras que estão instaladas no Brasil e, em segundo lugar, nós passamos agora também, a partir de maio, a classificar os veículos leves que usam diesel como combustível. Agora os carros já vão sair da concessionária com um selo que classifica a emissão de gases poluentes por meio de letras, como esta etiqueta que avalia o consumo de combustível e a eficiência dos veículos. Os carros mais eficientes recebem a letra A e a pior classificação é representada pela letra E. Um veículo compacto A, por exemplo, comparado com um veículo classificado como letra E, por exemplo, ao longo de 5 anos é muito alto, é muito grande. A economia pode chegar a 30% do valor do veículo. A tabela do programa com a lista dos modelos de veículos e as classificações está no endereço inmetro.gov.br. Faltam menos de 100 dias para os Jogos Olímpicos 2016. A tocha olímpica, símbolo dos Jogos, saiu essa semana da Grécia e oficialmente passou para as mãos do Brasil. Contagem regressiva. 100 dias para a abertura dos Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro. A data foi marcada pela saída nesta quarta-feira da chama olímpica da Grécia para o Brasil. Foram 6 anos de planejamento e de obras por toda a parte. Desde a escolha como sede da Olimpíada, o Rio de Janeiro não tira da cabeça a data do grande dia, 5 de agosto de 2016. Até aqui, 98% das obras estão prontas. O restante ficará pronto a tempo. Quase todas as instalações prontas. É muito melhor do que as nossas experiências anteriores com a Copa do Mundo, com os Jogos Pan-Americanos. Nós conseguimos ter um planejamento muito mais eficiente desta vez. As preocupações se voltam agora para garantir a qualidade do evento. E serviços como fornecimento de energia elétrica, segurança e mobilidade urbana ganham o centro das atenções. A energia elétrica, em que são centenas de geradores que vão fazer o backup, vão dar segurança da energia, toda a parte de segurança, tanto interna às instalações quanto externa pela cidade. A parte de aeroportos, onde nós vamos receber centenas de milhares de turistas no Rio de Janeiro. E detalhes como saúde animal, meteorologia, quer dizer, praticamente todos os ministérios estão envolvidos com operações importantes para os Jogos. Durante 17 dias, 10.500 atletas de 206 países vão disputar 306 medalhas em 42 modalidades esportivas, na primeira Olimpíada a ser realizada na América do Sul. Serão 32 locais de competição, divididos em 4 áreas da cidade. Quer participar? 7,5 milhões de ingressos já estão sendo vendidos. Há 100 dias dos Jogos Olímpicos, essa turma está mergulhada na expectativa de fazer parte do maior evento esportivo do planeta. Eles são voluntários da Rio 2016 e foram selecionados em um universo de mais de 300 mil inscritos. Ao todo, serão 50 mil voluntários que vão levar para casa, ao final dos Jogos, uma experiência que é para poucos. O primeiro ganho que eu já acho que é o maior é entrar em contato com outras culturas, porque isso faz ter um grande crescimento pessoal. Sérgio tem experiência como voluntário em 2 eventos internacionais. Na preparação para a Olimpíada, já participou de 6 eventos testes. A motivação, diz, está no prazer de participar. Quando eu me candidatei, eu pensei, eu quero fazer parte deste evento exatamente para estar aqui e dizer no futuro, filhos e netos, que eu fiz parte dessa história, ajudei de algum modo a realizar esses jogos. Henrique é responsável
pelo recrutamento dos voluntários para os Jogos. Já foram realizados 33 eventos testes, que contaram com a participação de mais de 8 mil voluntários. E o resultado foi positivo. São anos de planejamento, mas essa fase final da entrega é uma fase de muita dedicação. Mas todo mundo muito feliz, né? Porque a causa é muito boa. Quem vem para a Olimpíada precisa de um lugar para ficar. Neste hostel, mais da metade das vagas para o mês de agosto estão reservadas. O gerente conta que está fazendo uma preparação especial para receber os turistas. A gente está fazendo uma preparação melhor para o nosso café da manhã, para ficar melhor para os nossos hóspedes. Estamos preparando algumas programações diferentes, como alguns eventos pequenos dentro do hostel, churrasco, essas coisas, para entreter mais os nossos hóspedes durante esse período. Já o Juvenal está investindo no inglês e no espanhol para não perder venda. Senhora, gostaria de um apaeiro? E quem ainda não entrou no clima da Olimpíada pode começar a ser contagiado com a passagem da tocha olímpica, que vai percorrer mais de 300 cidades em todas as unidades da federação a partir da próxima semana. Notícias da semana fica por aqui. Na semana que vem voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.